Danki pakeda kunos ia warnos informe nang di Aruba. Dia 13 di mart, asi 2 anya ko a detecta e prome caso na di COVID-19 na Aruba e durante e pandemia, 212 persona a faese. Gobierno di Aruba a paraquieto na e fecha e retonang de ultimo 2 anya nang de un ceremonia solem. Primer ministro Evelyn Weaver Cruz, entre outro, aí a palavra. O 12 anos passado, riba de 3 de março de 2020, COVID abate na nossa porta aqui na Aruba. Dois casos de COVID agora detectaram no dia aí, e me será ser a escola, me será ser a fronteira, me será cancelar a celebração de 18 de março, dia de himno e bandeira, que está já em full swing. Nos será introduzir toque de queda e nos será tener urgente para dentro. E me acorda todo o sentimento que estava a dominar o tempo aí. Se a mim também, houve preocupação, temor, e inseguridade e tristeza. Mas ao mesmo momento também, uma determinação grande e uma força incrível para nos enfrentar o reto aqui e surpassar e sair mais forte de gente. Nos une como uma nação e nos brinda a pandemia aqui na nação junto. E agora, nós sabemos que nós temos situação. Houve bomba de controle, nós temos uma exit strategy acaba e pendente para mirar também que o mundo inteiro também faz. Ter comunidade para nos seguir cuida e nos seguir vacunar. Sin embargo, nós temos um dolor grande. E esse é que mais de 6 milhões de pessoas a falecer ao mundo com COVID. E tem não, nós 202 romanos com aqui na Aruba também a perder a batalha. E agora nós também juntos para recordar. Vamos unir em oração para não pôr sossegar na paz. E vão ter em oração também, e família, nan, e amistade, nan, que te estima. Nan. Ministro de Enseñança e Deporte, Sr. Andy Cruz, aduna um relato de uma subsita na Holanda, para, entre outros, e vir London Overleg, com seu colega ministro de Reino. Sr. Cruz explica algum de ponto nan de slot conclusivo que o tour 4 país afirma. Uno de nante civil effect. Com a baia de acordo com ele, de totalidade, por quatro países, viaja aqui, caminha com o estudante que estuda rechten, entre outros, arriba master nível, agora que no futuro também tem oportunidade também, que agora vou fazer o estudo na Aruba, já que eu vou evaluar, e também com o São Martin, vou por 30 e exercer trabalho na Holanda também. Antes não estava assim, e acordo com a mesa, aunque me tenho visto falta um processo jurídico, caminho com o ministro Nang de Justiça, me este adaptar e parte aqui para o Biden efeito. E assim, quatro países não tratam outro igual, como queira que no momento não aqui, mas não é aqui finalizar, um gente que faz rechten aqui na Aruba, estudia lei, por 30 também traga na Holanda e não vice-versa, só maneira que estava a guarda cobrir. Um outro ponto é estimular de lerar um opleiding, estimular isso aqui, saman opleiding, e mais que claro, tem um projeto que já a iniciar, para mim, com o tempo, que chama Kibrahacha, onde é docente não está guardo preparar, pero de uma combinação de um projeto onde toda a isla não está participativa de isso aqui, então, sigue estimular isso aqui e arranca o projeto de Kibrahacha para dar conteúdo na parte aqui. Um outro está Saman Horizonte, está um outro tópico que eu vou tratar, está mais amplo, o qual quizás não me interessa adiante, para lo percurar também, de futuro cercano, para mais MBO diplomas de verpleegkundige opleiding, que nós temos full histórias atrás, que nós não temos detalhes, mas tem uma comissão que eu vou nombrar e lo vai work out e parte aqui também. Um outro ponto que está na agenda, mais que claro, é doorlichting, que toma lugar, acaba. Underways, entre outros, e reforme que está tomando lugar underways para um parte de nós. Aruba tem seu terceiro rapport e award publicado desde janeiro. Lamentavelmente, não estava assim a ler com o Corsoa ainda. Corsoa acaba de receber de semana passada, o momento que nós estamos viajando. E de San Marta não está claro ainda, não está look forward para a portinha aqui, claro, de luna de abril. Para o motivo,
E inspeksi di Holanda, e sono contata na cabeça di investigação aqui, junto com inspeksi di cada isla, di Aruba, Corsau e San Martin, signor Eric Martensa, a dono un'esplicação breve, arriba onde nos está parado agora aqui. E televidente, boa atenção agora para o seguinte reportagem internacional com o nosso colega Marco Zani Willems. Televidente, un felice noci. Russia ta ninga di apidi Cina iudanze nel su guerra na Ucrania. E sa che despues ku merka advertiko erano par un banda i permiti Cina suavisa sanciona economico contra di Russia. Según fuente na Washington DC, Russia lo apidi Cina pa assistenzia in vista di sanciona economico for di West. E per di show lo ta inserà iudanza militar in forma di equipo e arma, e anche assistenza economica, per suavizzare l'impatto economico di sanzioni. L'americano non avvisa specificamente che Russia lo ha pedito Cina per nave aereo militare non tripulata o drone. Merca durante il fine di settimana ha avvertito Cina che qualche aiutanza lo è inaccettabile e merca lo toma passo non firme per assicurare esaki. Tanto Cina come Russia non servisa ta ninga esaki completamente, según Russia, e non appidi Cina pa aiutanse e non tin mester di assistenza di niun paese tampoco pa concluir su campagna militare na Ucrania. Según Russia, ta agrega, emission ta canando 100% según plan e nan lo sigi te ora logra nan meta. Según Russia, è paese sostenibile a pesar di sanzioni economico e tin tur recurso necessario na su disposición pa termina e guerra Ucrania según plan tambe. E se ita inserà derrota e demilitarizzazione di Ucrania. Holanda e Australia ta entama caso nuovo contro di Russia pa derrumbe di vuelo MH17 di Malaysian Airlines 8 anni passa na Ucrania. E l'altro è di 4 caso relacionato con la tragedia di MH17. Un avion di passaggero qua sale aeroporto internazionale Schiphol na Amsterdam rumbo pa Kuala Lumpur na anno 2014. Passando riba Ucrania e avion te che alcanza un proiettile e te cai den ost di e paese. E tempo a che ya tabata den principio di e guerra den ost di Ucrania entre governo central di e paese na Kiev e ciudadan separatista independista pro-russo den ost. Conflitto di qual que aienan a sigi escala e te llegan a invasion di Russia na Ucrania. Forse non pro russo di ost di Ucraina è tempo e ha arma se che Russia pa non porbringa Kiev, incluendo missili antiaereo sofisticati, qualta lo qual ha usa tambe pa abbascia e avion MH17 a bo. E punto ta qua a dimostra che è proiettil ta fabbricazione russo e qua tira esaki fuori di ost di Ucraina territorio di separatista, però según Holanda e Australia, mester oficialmente tiene Russia mes responsabile pa e hecho. Tabata Russia su arma de un guerra con Russia tabata envolvi. Russia come tal ha violato l'accordo di Chicago di 1944 che ha stipulato che tutto il paese deve essere solo per la sicurezza per lo che è buono per il passaggero. Deve stabilire esatto ufficialmente di forma che porta una medida adeguata contro di Russia, según Holanda e Australia. E che ora è stata entregata a ICAO, l'Organizzazione Mondiale di Aviazione Civile. In nome di Dio, para e massacre na Ucraina. Assina Papa Francisco, obispo di Roma, a exclama. Según el líder católico, no tiene ni un per ni un manera como por justificar el matamento de mucha y ciudadano non civil in defenso. In nome di Dio, chiedo fermate questo massacro davanti alla barbarie dell'uccisione di bambini, di innocenti e di civili inermi. Non ci sono ragioni strategiche che tengano. C'è solo da cessare l'inaccettabile aggressione armata prima che riduca le città a cimiteri. Amico Marco Zani Willems, passo felice noci. Televidente di Dutch Caribbean TV e oyente di Voz di Boneiro, danki pa sintonizar noticiero estelar di Auge a Luna, 10-4 di marzo di anno 2022.
Pa a mi tabata un placer pa tabolesa do pa ave noci e mi chiera invitavo pa che era denge tremendo programación di Dutch Caribbean TV. E al final, televidente e oyente, non ha che darmi nada otro. U deseiavo un buon siman, un felice noci e laganos visa te e prossimo via. Ciao! Flow Curaçao ha presentato il noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.